Eu sou aquela que faz da terra crescer o fruto, a que transforma o ar, quem renova com fogo, limpa com água, purifica, fertiliza e traz força. Apenas por ser natureza, apenas por ser a mãe natureza. E aí, gente, tudo bem? Então, hoje eu vim aqui mostrar essa maquiagem pra vocês, essa maquiagem artística da Mãe Natureza que eu criei. E eu vou falar um pouquinho pra vocês sobre o que ela representa. A Mãe Natureza que eu criei, eu baseei nos 4 elementos da natureza, que é o fogo, a água, a terra e o ar. O ar eu representei no meu braço e através dos cílios postiços, que são de peninha, tá vendo? E na parte de cima dos lábios também. E nessa parte inferior dos lábios, que dá esse ar mais de molhado, e no cabelo, né, que tem esse efeito molhado, assim, jogado para trás com o gel. A parte da terra eu representei através desses galhos e do tronco. E esse esfumado aqui também, que ele é mais marrom, tem essa cor mais terrosa. O fogo eu representei através dessas partes mais avermelhadas, né? O vermelho, o laranja do cabelo, os olhos e essa parte aqui do pescoço que tem essa mistura, tem esse degradê do vermelho, laranja e amarelo, que são as cores que remetem ao fogo. Então, se você gostou e quer aprender como é que faz essa maquiagem, quer se inspirar, então assiste o vídeo. Então, gente, vamos lá. A primeira coisa que eu fiz foi limpar a pele com água micelar. Depois eu escovei as sobrancelhas para cima e passei cola Prite para poder deixar os pelos da sobrancelha mais levantados, assim. Depois eu passei o primer por todo o rosto. Depois disso, eu misturei as bases bronze 5, L4 e bege 5, para poder me deixar um pouco mais morena. Eu passei essa mistura com o pincel língua de gato por todo o rosto. Depois eu espalhei com o Duo Fiber para poder deixar um pouco mais homogênea a pele. Depois eu repeti o processo por todo o colo. Então, gente, eu comecei a iluminar os olhos com o corretivo mais claro, que o tom da minha pele que eu coloquei. Depois eu esfumei com o pincel, o Duo Fiber, já que ele já estava sujo, com a base, né, com a base mais escura, para poder criar esse degradê. Depois eu passei pó translúcido da Vult, embaixo dos olhos, no topo do nariz, para poder fazer a técnica de baking e poder começar a mexer nos olhos sem que sujasse a pele. Depois, eu comecei a passar o clau vermelho nas sobrancelhas, criando traços que seguem os fios da minha sobrancelha. E depois eu desci para os olhos e apliquei na parte externa da minha pálpebra o mesmo clau vermelho. Depois eu apliquei o clau amarelo na parte interna dos meus olhos. E com os dedos eu comecei a fazer a transição entre o vermelho e o amarelo. Depois eu selei toda a minha pálpebra com um pó translúcido. Depois eu criei uns pontos de luz na minha sobrancelha com um clau amarelo. Para poder criar
um acabamento nos olhos, na parte inferior, eu esfumei com o marrom na parte de baixo dos olhos, né? Depois eu fiz um acabamento da sobrancelha pro nariz, criando essa pontinha na lateral do nariz. Para finalizar, pelo menos por agora, eu passei o clau branco na parte inferior dos olhos, na parte interna dos olhos, na linha d'água. Com a sombra laranja, eu criei uma transição entre o vermelho e o amarelo dos olhos. Em seguida, eu esfumei na parte externa dos olhos com o marrom mais escuro da paleta da NYX, da paleta de contorno da NYX, que é o Hollow ou Profunder. Com esse mesmo marrom, eu criei profundidade nas sobrancelhas. Para finalizar o contorno do nariz, eu esfumei a ponta do mesmo com o mesmo marrom que eu usei nos olhos. Para o contorno, eu usei um clau marrom e esfumei eternamente. Esfumei muito, muito. Para poder criar um degradê para a cor que virá no pescoço, eu usei um tom de marrom mais quente e esfumei até o maxilar. O marrom que eu usei foi também da paleta de contorno da NYX. Para os lábios, eu usei um Supracolor num tom azul mais claro. E depois eu passei um pigmento azul da Dylos também, para poder dar uma cintilância na parte superior dos lábios. Na parte inferior, eu usei uma sombra azul escuro, só que molhada. E por cima eu passei o Master Viril da Maybelline para poder dar uma ideia de água. No pescoço, eu usei o mesmo clau que eu usei na parte externa dos olhos, que foi o clau vermelho, nos pontos que eu queria dar mais profundidade. E esse clau eu esfumei na altura do maxilar, entre o maxilar e o pescoço, para poder criar um degradê com a cor, no caso, com o marrom do maxilar e o vermelho do pescoço. Em seguida, eu coloquei um clau amarelo nos pontos que eu queria dar uma luz. E depois eu esfumei as duas cores, o vermelho e o amarelo. Para os galhos, eu comecei a traçar eles com a base Bronze 5 da Mary Kay. Depois eu esfumei com um pó Hollow da NYX, da mesma paleta de contorno. E com o cream da mesma paleta, eu fiz alguns pontos de luz. Depois eu contornei os galhos com clau marrom, para poder criar mais vida para eles. E no final eu selei tudo com pó translúcido. E depois eu carimbei algumas folhas em alguns pontos. Essas folhas eu fiz com uma folha fake dessas plantas de ornamentação. E eu passei em cima delas uma sombra verde molhada. E depois eu reforcei o desenho com a mesma sombra verde molhada. Para dar um destaque nas folhas, eu passei uma sombra verde cintilante em alguns pontos específicos. E para dar um iluminado, tanto nos galhos quanto no rosto, eu usei uma sombra amarela cintilante nos pontos mais altos, nos pontos que eu queria que eles representassem algo com maior volume.
Para representar o ar, eu utilizei o mesmo supracolor azul dos lábios em todo o braço. Depois, usei um pancake branco para poder criar umas nuances nesse braço. Em seguida, eu fiz espirais por todo o braço e dedos. Fiz também uma ligação entre os espirais e os galhos do colo, para poder dar uma impressão de que fosse uma coisa só. Antes de eu começar a fazer o braço, eu cortei e passei cola nos cílios superiores e inferiores. Enquanto eu estava fazendo os braços, eu deixei eles secarem. Assim que eles secaram e eu terminei a parte dos braços, eu colei os cílios para poder dar uma amplitude no olhar. Em seguida, para esconder melhor a cola, principalmente na parte de baixo, eu coloquei o mesmo verde das folhas, eu coloquei na parte inferior dos olhos. Com a escova de dente e pancake marrom, eu fiz pintinhos pelas extremidades do corpo e do colo. No cabelo, eu preferi usar um efeito molhado, então eu utilizei gel comum e um gel laranja da Color Make. Por último, eu coloquei glitter nas pontas das folhas. Isso aí, galera. Espero que tenham gostado do vídeo. Não esqueçam de curtir e comentar. E se usarem essa make de inspiração, me mostre como ficou pelas redes sociais, que estarão aqui na descrição. Um beijão. Tchau!